Diretor Investigação Comissão Anticorrupção, José de Araújo Verdial Hateten, durante o Serviço Investigação CAC, lá efetivo, ato continua ao processo de investigação Barroac Solo, no nosso caso Ciracelo, também se rin comissário Fong. O processo de Nebema Tama e a CAC, e a nem nulo recintone. Nebema CAC, a investigação, e a nem nulo recintone. O Rosh nem nulo recintone, e essa nulo recintone, mas a consegue finalizar tini ni relatório na roupa ya Ministério Público e hat no lure sincia mo to agora se pendente ela ya kak e a foi do comissário nem mandato me termina serviço de investigação quase lá o efetivo também investigador ser hela de ko análise ba documento ser halo mapamento ba ia é mais ir na bem ia conhecimento ba ia processo ba ia arguido ser e nem mo ta halo mas bem vai ter inquérito nenhum e tal, tá lá. Mas a bolo sassin sira, bolo arguido sira, mas fosse sira no documento da declaração, e tal, tá lá, ainda. Né? Provisoriamente, suspende. Agora, liga o se caso, bem, né? Hat nulo recensia, né? Bem, maca, pendente, ela, né? Incluímos o caso, né? Bem, maca, e tu volta público, ser outra questão, quando agora o Axol, se inclui outro, o caso 49, né? Bem, maca, e suspende, ela. Primeiro-ministro Kairala Sanano Guzmán promete, durante o mandato, tinha Lima se halo aquisição Barroac Solo, não se continua a auditoria ba caso corrupção e a zona especial economia social mercado Raiwan. Antes, o Parlamento Nacional Mos, Russo Bacac, no Ministério Público, atuhalai processo de investigação Barroac Solo, também o governo gasta ona osan tocam quase renulo ba construção ro referem. Enquanto o governo Timor-Leste aloca o santo com Sanul Rsinhat para a aquisição do Roac Solo, mas ela consegue finalizar, no NEI e a proposta do Orçamento Geral do Estado tinha ringua Rua Nulu Rsinhida, o governo propõe então o orçamento com Sanul Rsinhen, incluindo com Rua Bapontões, onde conclui a reabilitação do Roac Solo. Carlos Marito da Costa, GMN.